Liverpool 3-0. Corner taken quickly. Origi! Stays alive, Cristiano Ronaldo. Favourite Cristiano Ronaldo. Posse de bola para Portugal, vai Éder, vai Éder, vai Éder, vai Éder, chuta, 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 chuta! Olá, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do podcast Os Panenka. Eu sou o Rodrigo Canhoto e estou na companhia dos habituais João Blanco e Miguel Rocha. E hoje estamos aqui para um episódio especial de Natal. Falar em episódio especial de Natal, nós estamos na plataforma Podcast Portugal e hoje também saiu no YouTube, no Spotify, nestas plataformas todas estão para ouvir podcast, um episódio com muitos podcasters da nossa plataforma, portanto, se tiverem ir lá ouvir, ficámos todos muito agradecidos. Bem, como é Natal... episódio no qual nós participámos, é importante dizer isso. Ah, claro, exato. Pronto, hoje vamos falar aqui de, assim, fair play, atitudes de fair play. Temos aqui uma história para contar de fair play que nós gostamos. E, ou seja, Blanco, te explicas isto melhor. Como é que é a segunda de Natal? É o quê? Não, é no sentido, pronto, como estamos a aproximar-nos da quadra natalícia, este vai ser o último episódio que nós vamos lançar antes do dia de Natal. A menos que lancemos alguma coisa na quinta-feira, mas não estou a ver a lançar nada na véspera de Natal. Portanto, não. Exato, não. Portanto, este digamos que é o nosso episódio especial de Natal e por isso nós decidimos trazer uma história de fair play, porque tem a ver com os valores do Natal, certo? Solidariedade, etc. E a segunda é uma história futebolística relacionada com a época natalícia. Pronto, está explicado. Eu não tenho assim muito jeito para introduzir os temas. Mas pronto, posso começar pelo Blanco, já que já foi tomando a palavra ao longo deste início do podcast. Qual é que é a história de fair play que tens aí? Bem, a história de fair play que eu trago é relativa ao melhor marcador de sempre da história de mundiais, Miroslav Klose. Então, em 2012, Miroslav Klose representava a Lazio. E em 2012, o Nápoles venceu a Lazio por 3-0 com um hat-trick do conhecido do Rodrigo, Edinson Cavani. Mas a história do jogo podia ter sido bem diferente se não fosse a honestidade do avançado alemão. O que é que aconteceu? Ao quarto minuto de jogo, quando ainda estava 0-0, a Lazio teve um canto e o Klose marcou o golo, mas com a mão. O árbitro validou o golo e enquanto os jogadores da Lazio celebravam, o Klose dirigiu-se ao árbitro, contou-lhe o sucedido e o lance foi anulado. Muito bom. Esse show... É isto. É errar agora, principalmente, quer dizer, agora com o vídeo árbitro, claro que há menos golos a fazer isso, mas mesmo antes já quase que não se via essas situações. Sim, exatamente, a malta quer é ganhar, porque, pronto, até tenho a certeza que mesmo que seja uma atitude muito nobre de fair play, se essa atitude custar um ponto ou uma vitória, tenho a certeza que depois a malta do clube não vai ficar lá muito contente. Uhum. Eu, olha, por acaso, quando estava... Minha... Só dizer... Diz, força. Por acaso, quando estava a pesquisar, acho que também apareceu essa história e eu li que acho que foi um central da equipa da Lazio, acho eu, que disse que percebia a atitude dele, mas que preferia que fosse a mãe do rival a chorar quando ele chegasse a casa do que a mãe dele. Não. Bem específico, não sei porquê. Exato. A minha, por acaso, é parecida. Aconteceu no jogo entre o Nuremberg e o Werder Bremen, na época 2013-2014. É parecido, não com um gol, mas com um lance que seria penalti. O Aaron Hunt, que era capitão do Werder Bremen, ele caiu na área, no lance, mas não é penalti. Só que o árbitro, do ângulo em que ele estava, parecia que era grande penalidade. O Aaron Hunt... chegou até ao árbitro e disse que não era penalti, que ele apenas tinha desequilibrado. Os adeptos de Nuremberg e os jogadores ficaram muito contentes. Só que curioso é que o Aaron Hunt não cumprimentou ninguém. Os jogadores foram agradecer e ele só seguiu o caminho. Mas a verdade é que o Werder Bremen acabou por ganhar esse jogo por 2-0 em casa do Nuremberg. Rocha, qual é que é a tua história assim de fair play? Não, deixa-me só dizer uma coisa, é que em relação a esse jogo, quando esse lance aconteceu, o Werder Bremen já estava a ganhar por 2. Portanto, será que os jogadores fariam a mesma coisa se tivessem empatado a perder?
Fica bem incógnita. Isso é outra coisa que se repara muito nessas situações em que os jogadores reconhecem algum erro do árbitro, que eles fizeram com que o árbitro fizesse algum erro, é que eles não costumam cumprimentar os jogadores adversários que os vêm felicitar, yeah, digamos assim. Por acaso, o Close, por acaso, não passou bem ao outro. Agora não lembro quem é, mas o Close cumprimentou, já. Eles costumam ir todos de cara muito carrancuda, porque pronto, é assumir o erro, mas também não estamos aqui para perder, não é? Por isso... Exato, não ficam lá muito contentes. Exato. A minha história é sobre o Leicester, num jogo da Taça Inglesa em 2007, contra o Nottingham Forest, em que o Leicester estava a perder 1-0 contra o Nottingham Forest, quando um jogador, o Clive Clark, curiosamente apenas fez 2 jogos pelo Leicester e este foi um deles, teve um ataque cardíaco e a partida foi cancelada no intervalo. Eu penso que depois disto ele nunca mais voltou a jogar. Só que, pronto, o Leicester estava a perder 1-0, a partida foi cancelada no intervalo, mas por causa do regulamento da taça, o jogo começou a 0-0. E, ou seja, quando retomaram o jogo foi como se aquilo não tivesse acontecido. Mas o Leicester deixou que o Nottingham Forest marcasse um golo para que voltassem ao placar anterior. Bem, uma atitude muito, muito boa. Isso faz lembrar aquela história do Bielsa e do Leeds o ano passado, com algo assim uhum. parecido. Sim. Acho que o Leeds tinha marcado um gol aos 82, mas não tinham visto que algum jogador adversário estava no chão. Depois a equipa adversária foi toda a reclamar, né? Que achava que pronto, era para parar. Mas depois o Bielsa disse à equipa para deixarem sofrer gol. Bem, por acaso deixem-me só aqui partilhar. Como este episódio vai ser mais... Tenho tempo aqui para uma partilha mais pessoal. Mas é que eu fiz exatamente o contrário. Foi num jogo em que a minha equipa estava a perder. Eu, na altura, estava a jogar a central. E fui à área para um canto. E lembro que depois cruzaram a bola subiu para mim. E eu... Acho que tu também tens uma parecida, Rocha. Acho que lembro-me de partilharmos esta história. Em que eu pelo menos bati na minha própria perna e o árbitro acabou por assinalar penalti para a minha equipa. Sinceramente. Aqueles troca-pés falsos. Yeah. Por acaso eu achava que tu tinhas uma parecida, não sei porquê. Pá, agora não me estou a lembrar. E não é por não querer estar a dizer, mas não me lembro. Mas pronto. Peço desculpa a todos. Já não lembro contra quem é que foi. Peço desculpa a essa equipa porque roubei 2 pontos. Eu não fui eu que bati o penalti, mas tu mesmo permiti... a ver a equipa deles toda a ouvir o podcast e juntos no balneário a querer te matar agora. Mas pronto, passando para coisas mais alegres, Rocha, qual é que é assim a tua história de Natal que tens aí? Ora bem, a minha história de Natal aconteceu em 1914, em plena Primeira Guerra Mundial, numa situação em que estavam a combater soldados ingleses contra alemães, numa região chamada Ypres, na Bélgica, e os soldados entre si começaram a cantar músicas de Natal e combinaram, digamos assim, uma coisa não oficial, um cessar-fogo para os dias de Natal, que culminou também num jogo de futebol entre os soldados alemães e os soldados ingleses. Este acontecimento depois foi, de certa forma, criticado pelos oficiais dos dois países, mas a verdade é que dizem que este episódio foi o que foi uma das razões para a qual a Primeira Guerra Mundial terem conseguido acabá-la, porque levou à conversação entre as mais altas patentes do exército de cada país, o que provocou, se calhar, no que ele poderia ter sido uma guerra ainda mais prolongada. Por acaso já tinha ouvido falar dessa história e é impressionante.
Mas é algo que se diz, ou seja, tu contaste que os oficiais ficaram assim revoltados, não foi com a disputa do sim, jogo. Sim. A verdade é que eles ficam sempre, digamos, em termos futebolísticos, na retranca, enquanto que os outros têm literalmente, neste caso, dar o corpo às balas. Portanto, é incrível como o futebol é capaz de unir pessoas que, não, ou seja, dias a seguir poderiam se estar a matar, não é? Uhum, exatamente. É mesmo impressionante. Blanco, qual é que é a tua história de Natal? Bem, a minha história de Natal vai até 1888. Se roubas a minha, vai até 1888. Ah, boa, não é a minha. O Everton. Ou seja, isto é mesmo na fase inicial do futebol. O Everton, no ano de 1888, jogou 3 partidas nos dias 25 e 26 de dezembro. Porra! Portanto, 2 no dia de Natal, 1 no Boxing Day. O que aconteceu foi o seguinte. Na manhã de dia 25, eles venceram o Blackburn, aliás, o Blackburn, por 3-2. Na tarde de 25, venceram o Ulster FC por 3-0. E no dia seguinte, empataram com o Bootle por 0-0, num dia em que estava uma tempestade horrível sobre o Liverpool. De destacar que estes 3 jogos foram jogados ainda na antiga casa do Everton, que era nada mais nada menos que Anfield Road. Oh! Yeah. A sério? Acho que eles chegaram a partilhar estádio aí mesmo no início da história dos clubes. Olha, só não fazia ideia que eles tinham partilhado o estádio. Bem, a minha vai para a Alemanha. Vamos para Berlim. Um dos meus clubes favoritos, a União de Berlim, da Alemanha. Tem sim um espírito de grupo enorme. Os adeptos já pagaram. Eu contei esta história no podcast da plataforma. Em que, ou seja, os adeptos do União de Berlim se juntam no Ander Alten Posterhai, que é o estádio do União de Berlim, que é assim no meio de uma floresta. Acho que o nome do estádio traduzido é o, acho que é o estádio da Floresta Velha, qualquer coisa assim, ou do Bosque Velho, qualquer coisa assim. E basicamente os adeptos juntam-se para festejar o Natal, ou seja, levam as famílias e não sei se é mesmo no estádio ou nas imediações do estádio, os adeptos juntam-se todos para celebrar o Natal. Portanto, é assim mais que um clube, parece verdadeiramente uma família. União de Berlim que subiu, se não me engano, na época passada, é pela primeira vez em mais de 100 anos de história à Bundesliga. Portanto, ou seja, mostra um grande. E que esta espírito. época já está a dar cartas na Bundesliga, que não jogava. Exatamente. Quinto lugar, neste momento, até a gravação deste episódio, venceram o Dortmund na última partida, e já tinham empatado com o Bayern. Exato. Vão fazer um grande arranque de época, e por falar em arranque, neste momento o United, em 3 minutos de jogo, está a dar 2-0 ao Leeds. Recebi agora a notificação do McTominay. Não sei se foi bug. Bills do McTominay. Exato. Impressionante, mas pronto. Mas sim, quer dizer, o nome do União de Berlim diz tudo, não é? União de Berlim. Pronto, uma piada horrível aqui para acabar o episódio. Exato, isto não é um podcast de humor por algum motivo, Rodrigo. Não, é verdade. Bem, estamos a chegar. Este episódio foi mesmo muito curto, é só mesmo assim um especial Natal, até porque percebemos que vocês tenham mais coisas para fazer do que nos estar a ouvir neste momento. Era não deixar de assinalar a data. Estamos a chegar ao final de mais um episódio e, como sempre, o Blanco tem um facto que já foram roubados. Exato, eu tinha aqui 2 factos e vocês já os foram dizendo ao longo do episódio. Portanto, vou ter de roubar este facto ao Pedro Machado, 120 segundos de bola, com quem gravámos ontem o especial de Natal da plataforma. Vou ter de roubar uma história que ele disse, por acaso, nesse mesmo episódio. Portanto, podem ficar aqui com o cheirinho do episódio, que é o facto de, no dia de Natal, em 1931, uma equipa apresentou-se para um jogo em Inglaterra com os jogadores todos bêbados. Todos embriagados. E atenção, qual é que foi o resultado? Calma, calma. Vamos lá ver isto início. Então, o Clapton Orient era o clube e o treinador era Ted Crawford. Esse treinador deparou-se com a equipa a jogar contra o Bournemouth. Toda embriagada no dia de Natal, no dia 25, e
E muito, por muito curioso que seja, só perderam 2-1. Portanto, o Bournemouth estava muito mal, mas acho que ainda assim conseguiram marcar um golo. Não sei se faltou o golo ou não, mas conseguiram. O que tem mais piada, aliás, nem é o que tem mais piada, mas a outra parte tem mais piada, que é eles no dia a seguir, no Boxing Day, ganharam o jogo de volta. Que é, pronto, isto era um jogo de duas mãos. No Boxing Day ganharam por 1-0, portanto acabaram por passar. Porque bem, a Inglaterra fora... adorava um jogar em jogos seguidos. Exato. Sim. Bem, o mais curioso disto tudo é que eles ficaram bêbados devido a um barril de cerveja que lhes foi oferecido por quem? Pelo treinador. Não, mas agora então o treinador não tinha mesmo com que reclamar, já. Foi ele o culpado. Exato, ele só pensava que eles vão ser moderados, não vão beber tudo o dia que temos jogo, claro que não. Não, mas uma coisa interessante que o Rocha também estava a dizer é a relação da Grã-Bretanha e do Reino Unido em relação ao futebol no dia de Natal. É uma coisa muito deles, são eles que até têm o Boxing Day. Isto tudo começou porque, como é que eu vou explicar isso? Lá o Natal nem sempre foi algo para estar com a família. Portanto, eles às vezes também eram dos poucos dias do ano em que eles não trabalhavam, porque era feriado, e eles, para além de estar com a família, também queriam se divertir um pouco com os amigos e tal. Portanto, ficou associado ao Natal e ao dia a seguir, dia 26, o futebol, por isso mesmo, por ser dos poucos dias em que a classe trabalhadora podia desfrutar de um jogo, porque nos outros dias normalmente estavam a trabalhar. Portanto, a classe baixa era nestes dias em que podia mesmo acompanhar os jogos, e é por isso que fica tão ligado o futebol ao Natal em Inglaterra. Muito bem. Estou a ouvir? Bem, foi assim um episódio mais curto, mas espero que tenha dado para entreter e para, sobretudo, ficarem com histórias que não conheciam. Espero que tenham gostado. Já sabem, sigam no Instagram, Twitter. Se não gostam da plataforma onde estão a ouvir, podem ir ao nosso Instagram. Está lá o link para todas as plataformas. Já sabem, passem pelo site. Fiquem bem e até à próxima. Posso de bola para Portugal, vai Éder, chuta!